E aí, clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá voltando com The Last Faith. Metroidvania é sensacional pra PC e multiplataformas. A gente tá fazendo a gameplay aproximadamente completa. E hoje a gente vai jogar o salão de espelhos, algo assim. É uma área só. Vamos lá? Salão dos Espelhos, ou Mansão S, que tem dois nomes, curioso, né? Logo de cara a gente sobe aqui, ó. No último vídeo a gente atravessou duas áreas, uma área pantanosa e uma outra área. Uma cidade, parece. Encontramos um monstro com máscaras. E logo de cara a gente vai fazer o seguinte. Oi, credo. Com 20 mil trens. Essas lampreias aqui logo de cara. Toda essa área ela consiste numa torre, portas fechadas. Só é possível acessar as portas de dentro para fora. E para acessar as portas de dentro para fora, tem que acionar os espelhos com fragmentos de espelhos. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é acionar o espelho do meio para pegar um item importantíssimo. Todas as áreas, todos os espelhos têm um save para você não perder. Ficar mil anos andando. A gente vai direto ao ponto. Bem aqui, nessa parte do mapa, no segundo espelho. Espelho do meio. A gente encontra o projeto de protótipo. É um item fundamental, o projeto de protótipo. Para dar pro mestre armeiro, né? E assim a gente consegue evoluir nossas armas até mais 5. Essa área aqui, ela praticamente consiste inteira em mini arenas, né? Vou derrotar o primeiro mago, que é sempre uma dor de cabeça. Oh! Sempre uma dor de cabeça. Sacerdote marítimo mutante. Nome muito grande, hein? Quase que a gente foi, viu? Feito. Essa área do meio, ela tem menos inimigos, mas ela é muito mais traumática, viu? Aqui no meio a gente tem essa porta branca, que a gente ainda não tem o necessário para atravessar. É um item que eu nem sei se é realmente essencial. Fragmento de espelho. Cada área dentro do espelho tem um fragmento de espelho para abrir a próxima. É isso. Ampula de Eren, um item que até então a gente não usou nenhuma vez. Vocês vão observar o seguinte, ó. Tem um barulho esquisito aí de fundo, viu? Tá vendo? A gente voltou aí pro corredor inicial. Então é tudo uma coisa só, tudo liga esse corredor. Com exceção dessa porta que a gente acabou de ver. Essa porta ela é late game. A área de hoje tem chefe, tá?
Vamos para o grande salão de Oxneyville. Oxneyville, oh, acertei. Para com o mestre armeiro e dá para ele essa planta, ele vai gostar muito. Um achado raro vai dar todo o poder que você vai precisar. Sim. Com ele a gente consegue evoluir nossa arma consideravelmente, só que a gente não tem nenhuma pedra lunar. Comprar 5. Demorar uma vez. Demorar duas vezes. Dá pra aprimorar ainda mais uma vez. Vamos dar uma farmadinha antes, viu? Mas assim, não vamos farmar nada. Porque vamos ter que retornar aqui. Tem mais um item de quest que a gente encontra nesse lugar dos espelhos. Não, não. Tem uma xícara que a gente encontra. Vamos ver como é que tá o dano. Tá alto, hein? Eu acho essencial evoluir a arma antes de avançar nessa parte aqui. Por uma razão que é a seguinte, como tem muitas áreas de inimigos, você fica mais ágil, né? Arma mais forte. Olha, agora o que demorava de 3 a 4 investidas, agora demora. Apenas duas. Muito cuidado com isso aqui. Aí, xícara abençoada. E mais uma arma interessante. Não vamos usar, porque essa arma que a gente encontrou, a baita espadona, a gente vai usar ela até o final. Essa parte aqui não tem como alcançar ali. Precisa de um. Ah, velho. Mais XP. Sanguessugas são terríveis. E vamos explorando aqui, cuidado. Esse camarãozão ele só ataca a gente quando tá olhando para nós. E é bom evitar o ataque dele a todo custo, viu? Será que a gente tá gravando? Sim. Opa! Ampola de Lágrimas de Erlin. É um item que a gente não usou, mas ele recupera vida gradualmente. Agora a gente não precisa nem esperar ele. Pólvora de Lágrimas Escuras. Tem sempre que lembrar quando a gente derrota esse bicho que agarra. Oh, droga. Que assim que ele falece, ele solta mais sanguessugas. Agora a gente tá dando, hein? Vamos lá. Que maravilha. Acabei de falar que quando a gente derrota aquele bicho, ele solta mais sanguessugas.
Sempre, sempre. Mais um fragmento. Agora a gente vai para o último. Para o último espelho. Rápido, né? Tranquilo. Para cima. Eu falei que era essa porta que não abria, mas é uma das portas aqui nesse pedaço. E de espelhos. O que vocês acham da gente usar isso aqui, ó? Esse último espelho, o primeiro da esquerda para a direita, ele tem tipo um puzzle. É tipo um puzzle. Tem três portas, três passagens abertas e uma passagem fechada. Se não matar na ordem correta, você tem que ficar fazendo essas áreas eternamente. Então, primeiro de cima, depois a de baixo à direita e depois a de esquerda, no mesmo nível. E eu nem sei explicar para vocês por quê, que é assim. Não, até agora eu não entendi o que que deve ser observado. Deixa eu ver uma coisa. É sempre bom bater nas paredes. Tem muitos itens escondidos. Inclusive armas e áreas inteiras escondidas. Ah! Tá vendo? Fez tleque. Abriu lá, hein? Então, eu não sei. A ordem a gente descobriu por tentativa e erro. Eu não sei que elementos na tela que. Que indicariam aí qual que é a ordem correta. Ó, cuidado com isso aqui. Abriu o portal, pula, hein? Eu jurava que era mais difícil. Fragmento de espelho. Mas ué, a gente já abriu as três portas, então por quê? Uma razão muito simples, tem um quarto espelho. E só é possível acionar. Deixa eu ver se eu estou indo no lugar certo. Esse quarto espelho só é possível acionar quando. A gente aciona os três espelhos. Essa porta aqui que não abre, é late game. Bom. Com 10 mil coisas no bolso, a gente vai lá fazer um escambo. Deixar a arma o mais forte possível, porque o chefe é difícil. Bom, vamos voltar lá para a mansão entregar. Entregar a xícara para esta senhora distinta. Dar a xícara. Se
Ser da maldição, você me libertou das mãos desses corredores abençoados. Permita-me compartilhar minha compaixão em troca. Por anos eu guardei esta chave e o poder que repousa após sua fechadura. A capacidade de revelar os mistérios desse lugar. Encontre-os. Ela dá uma chave. Que é um baita prêmio, né? Se comparado com as coisas que a gente ganhou nas quests anteriores. Patéticos, né? Aqui com esse senhor a gente... Poxa, a gente... Não vai conseguir fazer o upgrade total. Bom, fica assim mesmo. Nem queria mesmo. Vamos voltar para o salão de espelhos e enfrentar o chefe. Tá vendo? Olha só que belo espelho. Aqui, se a gente for, é caixão vela preta. Prontinho. O chefe já está ali. Aqui a gente salva. Bem longo esse espelho, hein? Vamos lá, que não é fácil. São dois. Aí, ó. Ouça, você não é digno de estar na presença de um local tão sagrado. Um mero Nicktorne, nascido para servir ao nosso senhor Ladak. E você servirá em nome de Junas. Você não deve resistir. Olha que maravilha. Agora pega atrás, cara. Eu acho que eles fizeram... Como é que fala? Arrumaram algumas coisas aí através de update. Agora ela pega fogo, cara. Que coisa absurda. Ah, agora eles fizeram realmente o update. Derrotada a menininha, agora tem que derrotar o meninão. Acabou as poções, então a gente vai usar aqui, recarrega de tempos em tempos. Ó. Tá um pouco mais difícil, hein? Eles fizeram as correções e parece que ficou muito mais difícil. Derrotados dois. Impureza purificada. E são realmente os chefes dessa área. Agora a gente entra nisso aqui, que eu não sei o que é, viu? Vamos ver a animação aí. Pega esse trengosmento aí nesse lugar horrível.
Promessa quebrada. Coração de Nicrux. Nenhum servo da igreja pode escapar da sede, da busca desesperada por mais. Suas promessas foram forjadas, os segredos selados, levando suas almas para uma caça incessante. Tô bem. E aqui a gente pega um item legal. Botas de propulsão. Olha só que beleza. Agora a gente consegue... se arremessar no ar. Com isso, chegar em lugares nunca antes alcançáveis antes. Olha aqui, ó, que beleza. Bom, é isso, né, pessoal? Agora, se eu não me engano, é só continuar. Conjuração Trovão, tá. Uma das magias do jogo. É só isso que tem pra cá. Bom, é isso. A gente volta pra mansão pra encerrar o vídeo, como sempre. E aí no próximo vídeo a gente vai usar essa grana toda que a gente obteve. E aí, gostaram do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie Metroidvania recomendações. Esse é um indie, um Metroidvania, mas não uma recomendação. Tá dando muito problema. Não, foi uma recomendação também. Ah, verdade, foi sim. Bom, deixa um comentário aí pra gente. A gente sempre gosta de estar lendo e respondendo se possível. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!